Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Sou Cleo Rocha e hoje estou aqui para encerrar e fazer a segunda parte dessa sapatilha que eu fiz o primeiro vídeo, fazendo essa parte da frente e agora eu vou fazer essa parte aqui traseira, tá, gente? Então, aqui eu falei tudo como foi que eu fiz a elaboração no vídeo 1. E aqui eu já deixei pré-pronto para o vídeo não ficar tão longo, da mesma forma que eu fiz nessa parte daqui da frente, eu vou fazer aqui. Aqui eu coloquei 31 pérola de 6, tá? De 6 milímetros. 31 pérola de 6 milímetros. Cortei aqui embaixo, tá? Costurei e já está firme aqui. E como eu falei no início, eu usei para fazer essa sapatilha só pérola 6, miçanguinha, cristais de número 4, balãozinho, tá? Usei a tesoura do tecelã, que ela é excelente. Ela tem um biquinho bem preciso para cortar a linha lá em cima da necessidade que a gente tenha. Alicate, tá? Linha 40 e a 20, tá? Estilete, tesoura e isqueiro. Ok, gente? E também eu tô aqui hoje para falar para vocês dessa sapatilha que eu fiz ela, só que o vídeo eu não consegui enviar. Então tá aqui a sapatilha do lacinho preto que eu ensinei, que eu passei um vídeo pequeno. O lacinho preto tá aqui, ó. A sapatilha é essa, tá? Gente, a outra sapatilha. Então tá tudo prontinho aqui, bem elaborado, tá? Só que infelizmente eu não consegui enviar o vídeo pro YouTube. Mas eu vou logo estar fazendo uma nova e daí quando eu estiver fazendo, vou gravar para vocês, se Deus quiser, a parte da frente e atrás, tudo só em um vídeo, tá? Fiz uma elaboração, depois colei, ó, cortei aqui tudo direitinho. Tá, colei esse êmbolo aqui da sandália, tá? E ficou essa sapatilha, tá? E agora eu vou começar a dar o passo a passo desse calcanhar. Da mesma forma que eu apliquei no vídeo 1, aqui nessa parte da frente, eu vou fazer agora do mesmo jeito. Nessa primeira carreira, ela tem 20, aliás, 31 pérola de 6 mm, de 6 milímetros. E na segunda carreira eu vou encerrar ela com 29. Eu vou eliminar duas, ok? Então, gente, aqui eu vou, já coloquei a minha primeira pérola, tá? Pra mim fazer a segunda carreira. E eu vou terminar essa segunda carreira com 29 pérolas, tá? De 31 eu vou descer para 29, eu diminuí duas. Então, eu vim de dentro para fora, tá? E agora, olha, de fora para dentro. Isso aqui é para os iniciantes, né? Porque, como sempre eu falo, os veteranos, os artesãos, artesãs que estão aí direto trabalhando sabem direitinho, tá? E desde já eu quero dizer que espero que todos estejam bem, na santa paz de Deus, ó, de dentro para fora e de fora para dentro. De dentro para fora. E de fora para dentro. De dentro para fora e de fora para dentro. Eu vou fazer uma coisa aqui legal para os iniciantes. Olha, pega a pérola.
Aí venho aqui nesse meu próximo fio de nylon, que tá em cima da pérola já costurado. Passo aqui assim, ó. Aí eu posso ir até aqui e fazer assim, ó. Mas geralmente, às vezes eu erro e passo de volta. É que sempre sai por volta. Aí eu prefiro levantar um pouquinho. Aí já faço assim, de fora para dentro. Ok? Isso aí é uma dica legal, porque eu já penei um bocado para, às vezes, tentando terminar um chinelo mais rápido ou qualquer outra coisa que eu ia fazer nesse ponto, eu ganhava mais tempo, eu perdia tempo. Aí, então, isso aqui é bem importante. A gente manter essas informações, essas dicas são muito legais. Bom, gente, esse é o meu último vídeo antes do Natal. Quero dizer que eu desejo um Feliz Natal para todos, tá? Que Deus abençoe, tá? Que Deus venha trazer uma prosperidade para todos nós, tanto no reino espiritual como material. Que todos nós possamos estar bem. Esse é o meu desejo, tá? Muita paz, saúde, felicidade, tudo de bom. E, gente, não esqueçam de ajudar o nosso canal, tá? Esteja aí se inscrevendo no nosso canal. Também quem aprendeu esses tutoriais que eu tô fazendo, essas aulas, se você aprendeu, que você quiser postar no nosso. Aí no nosso nos comentários e tal, vocês podem estar comentando, vocês podem estar interagindo com a gente vai ficar muito feliz, tá? É sempre um prazer estar aqui com vocês. Ok? Então, assim, sempre de dentro para fora e fora para dentro. De dentro para fora e fora para dentro. De dentro para fora e fora para dentro. Aí aqui eu vou ter um detalhezinho. Aqui eu vou engolir uma, ou seja, eu vou diminuir uma. Aí então, ao invés de eu passar aqui, eu vou passar nessa outra aqui, ó. Ao invés de eu passar aqui, porque no normal aqui eu já vou diminuir uma. Então, eu quero diminuir duas. Então, eu não vou passar nessa aqui, eu vou passar na próxima aqui, ó. Olha aí como é que vai ficar. Ok? Não parece, tá? Minha linha tá terminando. Aí eu vou trocar de linha e já volto com vocês. Vou já passar outra linha na agulha. Pronto, gente. Final da minha primeira, segunda carreira, tá? Dos 29. Agora na outra já vai ser 28, tá? Aí eu vou estar contando pra vocês aqui, porque eu vou diminuir. São sete carreiras aqui. A cada uma eu vou eliminar uma. Da terceira em diante. A cada uma eu vou morrer ao todo. Até a sétima carreira eu vou ter 23 pérolas, porque ela vai subir para ficar menor, para ficar isso aqui assim. Ok? Aí, então nessa tem 29, nessa tem 28, aí aqui tem 27, 26, 25 e 24, aliás. Ok? De fora para dentro. Opa. Aqui, de fora para dentro. Aí a linha tá grande. Que eu acabei de enfiar e fica. Dá um pouquinho mais de trabalho.
fora para dentro e de dentro para fora. De dentro para fora. De fora para dentro. E esse ponto também, gente, vai dar para vocês usarem para fazer sapatinho para criança nos números bem menores, como criança de 1 ano, 3 anos. Eu vou estar elaborando um para criança também, logo, logo. Fora para dentro e de dentro para fora. Gente, quando eu tiver mais acima já, porque eu não vou poder deixar esse vídeo ser tão longo, tá? Porque o outro ficou em 45 minutos. Aí então eu vou só dizer o tanto de pérola que eu fui usando até aqui, graduei, como fui diminuindo. Eu sei que todos os artesãos são artistas e eu sei que vocês sabem que vocês são muito inteligentes. Aí então vocês estão compreendendo plenamente o que eu tô falando quando eu vou diminuir a cada carreira, eu vou diminuir um. Ok? Pronto, gente, eu tô aqui na minha carreira, na quarta carreira, e eu vou estar completando 27. 27 pérolas, tá? Sete pérolas e todo o tempo no mesmo processo, de dentro para fora e de fora para dentro, tá, gente? Aqui, fora para dentro, só um minutinho, só um minutinho. Bom, gente, a minha linha terminou. Nós já terminei a quinta carreira com 26 pérolas, tá? Agora eu vou passar nessa pérola aqui pra esconder meu nozinho, tá? Escondi o nó. Já passo pra essa aqui e vou iniciar a minha sexta carreira. E na sétima encerra, tá, gente? Isso aqui é bem facinho, gente, bem fácil, tá? Não vai ter tanto segredo. Olha, essa tesoura de tecelão é excelente. Olha como ela é precisa, ela vai lá em cima do problema. Vai lá em cima da nossa necessidade. Então, de dentro para fora e de fora para dentro. E nessa sexta aqui, eu já vou ficar com 25, tá? Aliás, 26, é 25 já, vou ficar com 24, tá? Nessa sexta eu vou ficar com 24. Ok? Na sexta eu vou ficar com 24. Até eu terminar aqui essa, eu vou ter 24 pérolas, tá? A sexta eu vou encerrar realmente com 23, ok? Ainda agorinha eu tive um branco rapidinho, falei que a gente ia encerrar nas 24, mas não é, 20, é 23 mesmo, ok? Pronto, gente. Última carreira, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Essa é a sétima que eu já tô fazendo, tá? E aqui eu vou encerrar ela com 24, tá? Com 24 pérolas, aliás, com 23 pérolas. Aí daqui a pouco eu já vou mostrar como é que eu fiz essa parte aqui, tá? Bom, gente, chegamos ao final, tá? Do calcanhar da nossa sapatilha. E agora, como todas as pérolas ficam com furo para cima, aí eu tenho que colocar essa alça, né? Aí para eu colocar essa alça, eu tive que colocar uma pérola a mais aqui nessa lateral para poder formar o trio, ok? Aí eu fiz isso aqui. Peguei uma pérola, tá? Peguei uma pérola, pus na minha linha. Aliás, já tem duas aqui, só um minutinho. Pus na minha linha, aí passei aqui nessa segunda, ó, e vim direto aqui pra cá. Que é pra ela ficar deitadinha. Que as outras todas estão com furo para cima e essa não vai aparecer o furo. Aí o que foi que eu fiz? Aqui eu fiz um trio, ó, um trio, tá vendo? Com um Vzinho aqui, tá? Aí eu venho com uma pérola aqui no meio, tá? Aí já repasso aqui, repasso aqui. Aí ela já vai ficar de lado. Aí eu venho aqui, repasso novamente e saio aqui. Aí formei o quadrúplo, ok? Aí aqui eu já passo aqui. Geralmente esse ponto aqui se faz com duas linhas. Só que aqui eu vou fazer com uma só, com a agulha, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou colocar três pérolas na minha linha. Um, dois, três. Opa. Três. Três pérolas na minha linha e vou passar aqui, tá? Olha aí, aí já fica o pontinho mais tradicional das tramas de pérola, ok? Aí eu venho aqui novamente, tô com uma linha forte, 40, né? Aí venho aqui, passo isso aqui de novo, tá? Aí ponho mais três pérolas na minha agulha e passo sempre do lado oposto. Ó, a minha linha tá saindo aqui, então vim do lado oposto. Aí novamente eu formo outro. Aí eu venho de novamente aqui. Ok. Aí passo aqui. Aí pego mais três pérolas, tá? Aí faço o mesmo processo, lado oposto. Vou fazer mais uma vezinha aqui. Passo aqui. Aí sempre dá uma apertadinha, tá? Pra ficar bem firminho. Aí pego mais três pérolas. Uma, duas, três. Aí passo aqui. Ok? Aí eu vou repetir esse processo até dar 14 aqui no meio. Aí aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco. Quando tiver 14, aí daí eu volto aqui com vocês novamente, tá? Eu vou fazer agora, trabalhar pra chegar até no ponto do atracador da alça da minha. Da alça da minha sapatilha, tá? São três pérolas sempre que eu vou pegar. Pronto, gente, 14, tá?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14. Essa daqui já é a que vai ficar aqui para fazer esse acabamento da alça, ou seja, o caseadinho, para colocar aqui na outra pérola, na pérola que encaixa, ok? Aí então eu usei 13 perolinhas pequenas, 13 pérolas número 3, ok? Pronto, gente. Aqui eu já Dois, tenho as minhas 13 três, pérolas, tá? E aqui eu vou fazer o ai, seguinte: eu vou voltar com a minha agulha, vou passar aqui nessa perolinha de volta e vou entrar aqui de volta, ok? Isso aqui já é da minha abotoadura, né? Aí, ao invés de eu passar aqui, eu vou fazer o contrário, gente. Ó. Ok? Por que eu vou fazer o contrário? Porque o meu encaixe vai ter que ser na pérola do lado, meu acabamento. Aí vai ficar assim. Aí eu vou dar um nó, vou passar aqui, vou ter que dar um nó para passar nessa aqui, porque agora eu vou usar todas as do meio para fazer a borboletinha, a florzinha de cristais, tá? Para fazer essa florzinha aqui, ok? Aí então vou passar aqui, tá? Vai ficar bem seguro, porque aqui eu vou estar encerrando essa parte com a pérola 6. Aí eu vou passar para a pérola. Aliás, eu vou passar para os cristalzinhos, tá? Aí então eu venho aqui, faço três nó. Lembrando que eu tenho que trabalhar com uma linha forte aqui nisso aqui, porque isso aqui vai ter que aguentar, né? A atracar legal aqui na botoadura da sandália. Aí daí eu vou ter que deixar ele bem certinho, né? Olha, gente, que coisa graciosa. Ficou tão linda essa sapatilha. Tem tanta gente paquerando ela, como eu falei no outro. Todo mundo que vê acha linda. E foi assim, uma coisa que eu lutei para elaborar. E graças a Deus está ok. Eu tô aqui fazendo ao vivo para vocês, tá? Agora, gente, eu vou Ao vivo. colocar aqui essa pérola e mais uma pérola de 13 milímetros, tá? Mais uma pérola de 3 milímetros. E vou colocar uma pérola de número 8. Pra servir de botão, tá? Ou seja, eu chamo isso aqui de fêmea e isso aqui de machinho, né? Tipo no colchete, que tem o machinho e a fêmea. Então, eu faço desse jeito. Ok. Eu vou passar aqui. E aqui. E vou amarrar dentro aqui disso, gente. Eu vou amarrar no meio Deixa eu meter mais um aqui. Eu vou fazer meu nozinho aqui. Bom, gente, chegamos à parte final já, que é aplicar essas florzinhas, que parece até uma borboletinha, eu acho uma graça. Lindíssimas. Aí,
Eu fiz o que aqui? Eu passei a minha linha aqui, já amarrei, tá? Com uma observação, essa linha é de número 20, então eu tô usando duas mãos já dela, tá? Dois fios. Aí já amarrei, vou passar aqui, tá? Já vou passar direto aqui, ó. Vou puxar pra enfiar ela pra dentro da pérola. Opa. Pronto. Aí aqui eu vou começar a bordar minhas florzinhas lindas e ricas com cristalzinho e miçanguinha. Ok? Dá um minutinho que vamos já entrar nesse passo. Agora eu desço aqui. Desço aqui. Saio aqui para ficar bem firme, bem amarradinho e entra aqui, aqui inicia. Ok? Aí eu venho e pego uma miçanguinha, um cristal, uma miçanguinha, um cristal e uma miçanguinha. Aí eu venho aqui, ó, faço isso. Terminando daqui, eu passo pra cá, tá? Aí eu entro aqui novamente, tá? Puxa minha linha. Aí eu pego uma miçanga, um cristal, uma miçanga e um cristal. Aí passo aqui, ó. Assim. Aí aqui eu já posso também pegar um cristalzinho, já coloco aqui. E uma miçanguinha. Ok? Espero que esteja dando para vocês entenderem. Aí aqui eu volto de novo. Quando eu volto aqui, ela já fica arrumadinha. Olha aí, que gracinha que fica. Aí eu vou repetir novamente, vou repetir por 3 vezes esse processo para vocês acompanharem e para aprender legal. Bem tranquilo. Nossa, aqui começou uma chuva bem forte. Passei aqui, aí eu já vou passar para cá, para esse lado. Pra cá, agora passo nessa aqui. Agora eu vou iniciar a segunda parte da minha florzinha. Que gracinha que ela é. Mas ficou riquinha a minha sapatilha, ficou muito top. Isso aqui. Ó, só uma miçanga e um cristalzinho. Miçanguinha, passo aqui. Aí aqui eu já venho com outro cristalzinho e outra miçanguinha. Passo de volta aqui. Ok? Olha como vai ficando uma gracinha. Mais uma vez, aí depois eu já vou trazer pronto para vocês.
sempre entrando ao lado oposto da linha. Minha linha tá saindo aqui, eu entro contrário. Aí daqui eu já saio pra cá. Isso aqui. Aí aqui eu venho com mais uma miçanguinha, um cristalzinho. Aí passo aqui. Aí já coloco logo aqui na agulha mesmo. Isso aqui é só são ideias. Vocês podem fazer da maneira que vocês quiserem. Vocês podem enfeitar de outra forma a sapatilha. Pode criar um outro design, uma florzinha para botar aqui, uma borboletinha, da forma que vocês quiserem. Isso aqui é a forma que eu criei, a forma que eu achei bonito, que eu criei, que eu achei que ia ficar legal. Mas vocês podem ter outras ideias, tá? Agora eu vou trazer pronto já. Observação. Eu vou passar em cima das 14, vou entrar dentro em cima dessas 14 pérolas do meio, tá? Trabalhar só o meio. Chegando ao término aqui da nossa sapatilha. Eu ainda nem coloquei nome nessa sapatilha, gente. Eu não sei nem como é que eu vou pôr. Mas eu vou colocar um nome bem mimoso. Pronto, gente. Aqui está a nossa sapatilha, tá? Eu lutei para elaborar tudo da melhor forma. Aqui está, já tá toda prontinha, tá? Olha só, gente. Tá? Olha que graça. A menina, a mocinha que calça 34, teve aqui comigo. Calçou ela, ficou perfeita, ficou linda no pé. Olha que gracinha, tá? Pronto, gente, olha aqui, ó. Olha, tá? Pronto, gente, eu agradeço a cada um de vocês que vão visualizar este vídeo, que Deus possa abençoar. E quero desejar mais uma vez um Feliz Natal a todos, com muita prosperidade, saúde, felicidade, tá? Da parte de nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele possa reinar nos nossos corações. E também quero pedir para vocês que vocês possam estar e se inscrevendo no nosso canal, se vocês gostaram, dá um joinha, compartilha, tá? Comenta. Se tiver qualquer dúvida, vocês comentem lá que eu vou dar uma olhada com maior amor, maior carinho, tá? E uma outra coisa, se vocês tiverem realmente dúvida ou qualquer outra coisa, aí vocês fazem uma anotação que quando eu for olhar lá, eu vou estar respondendo, tá? E como eu já disse em outras aulas, a gente pode estar repetindo a aula, tá? Mas eu creio que vocês receberam o recado legal. Ficou uma graça, ficou muito, muito lindo, tá? Muito bonitinho, olha só, gente, olha. Acabamento, tá? E também aquela outra sapatilha que era do lacinho, tá? Tá aqui ela. Ela ficou quadradinha na ponta. Também foi uma elaboração, ela tá no número 40 aqui, tá? E essa é no número 34, tá? Se inscrevam no canal. Se vocês gostaram, dá um joinha aí pra gente, tá? Até a próxima, se Deus quiser, e que vocês fiquem na paz de Deus. Obrigada. Gente, aumentando um pouquinho mais o vídeo aqui. Deixa eu cortar aqui rapidinho esse fio. Deixa eu te dizer, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Conforme as coisas se encaixem e andem melhor, eu pretendo estar gravando, estar sempre postando vídeo na segunda e na sexta. Aí então vocês
toca a campainha de vocês aí para receber a notificação que nesses dias, sempre, se Deus quiser, eu vou estar lançando vídeo novo, ok? Obrigado pela paciência e também eu espero que vocês tenham gostado dessa elaboração, desse sapatilho, ok? Obrigado.